O Melbourne só tem olhos para uma coisa aqui hoje: conseguir o acesso, de preferência com uma vitória para deixar tudo mais bonito. Mas é só preferência mesmo, porque basta um empate para se garantir. Talvez este seja o jogo mais importante do ano para esta torcida. Nada melhor do que ter uma arena gloriosa como esta aqui como palco de um grande jogo de futebol. Ah, e a partida já começou, hein? O Melbourne, se tropeçar hoje, meu Deus, aí sim a coisa vai ficar feia. Exagerou, não tinha como a bola chegar nele. Meteu ali por entre os adversários. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Ronaldo estica lá na frente. Alessandro Costa Curta, um zagueiro de estilo diferente, Mauro. É isso, nunca foi um defensor que abusou do físico e da força. Na verdade, ele nunca precisou. O chute! Éder Militão coloca ordem nas coisas. Passe aberto na ponta. Walker. Doku. Estão usando e abusando dos passes. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Saiu a bola. Costa Curta, ele viu uma boa opção na frente. Bateu! Boa defesa. Ele tá com aquele jeitão, tá cheirando que ele vai pegar tudo. O Flamengo vai bater o primeiro escanteio da partida. O Flamengo pode tentar outra vez. O Flamengo consegue um escanteio. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. O Melbourne vai fazendo uma boa costura de passes. Meteu um bico nela, lá pra frente. Boa bola, pode dar certo. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Levantou bem, chegou nela. O lugar estava certo, mas a cabeçada errada. Não dá no futebol profissional ou remunerado dar o espaço que deram para ele, né? O treinador tem que puxar a orelha dos caras e a chuteira também. A metida de bola. Bela leitura de jogo. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Saiu a bola. Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. Está em boa posição. Parece que ele não queria arriscar. Chegou na marcação e recuperou a bola. Boa bola. O Odegaard. O Bellingham. Este é De Bruyne. Vinícius Júnior. A metida de bola. Tentou o passe. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes.
De Bruyne. Lucas Vázquez. De Bruyne. Lucas Vázquez. É, deu aquela rifada na bola. Mandou uma bola enfiada. Cristiano Ronaldo. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Chance para Mbappé. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Lá vem o Ronaldo. Ficou só no quase. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Lucas Vázquez. O Bellingham. O Melbourne está tocando bem a bola. Fez o passe. Corte preciso na bola. Para sair no contragolpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. Tenta achar alguém desmarcado. Ronaldo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Recebeu a bola sem marcação. E o juiz aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Acaba o primeiro tempo e ninguém conseguiu mexer no placar ainda, apesar de todo o esforço. Vamos torcer para que os times consigam se ajustar e os gols comecem a sair na segunda etapa. 0 a 0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Bola em jogo para o segundo tempo. Um jogo muito igual até agora. Será que isso vai mudar? Lá vem o time para o ataque. Manda direto para a ala. Enfiada procurando alguém na corrida. Pelo visto vai ser escanteio. Mais um escanteio. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Haaland defendeu. Olha a bomba. Fez tudo certinho. Faltou acertar o último chute. Pela qualidade que tem, pela criatividade que está mostrando, é bom a defesa ficar esperta. Porque se ele perdeu essa, vai fazer a outra. Bellingham. Eu tenho uma ligeira impressão que a torcida está bem brava com tanto erro de passe. Passe fora do prumo, hein? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Ih, rapaz, vai ser difícil de ver gol aqui hoje, hein? O Endo. Bellingham. Doku abriu o jogo pela ponta. Lindo lance. Doku, a cabeçada. Defesa primorosa do goleiro. Belo posicionamento do goleiro.
Substitution. Vamos ter a primeira mudança por aqui. Afasta o perigo. O Endo. Bellingham. 0 a 0 e qualquer um pode ganhar ainda. Será que passa? E ele recebe em boa posição na ponta. Corta a zaga. Recebeu em boa posição. Ele chegou por ali para limpar o lance. João Félix. Ele pode organizar o contra-ataque. Bom corte, hein? Estava muito ligado no lance. Excelente posicionamento. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que mandar um chute. Gol! Estádio todo, uma finalização maravilhosa. Olha só quem foi, o líder do time, mostra o caminho. Eu adoro esse perde pressionar. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. O Melbourne abre o placar, gol importantíssimo. Agora muda o jogo, muda de figura a coisa. O adversário vai ter que sair lá de trás. Rodrigo. De Bruyne usa o corpo para desequilibrar o adversário. O Melbourne ainda pode fazer a alteração se precisar, hein? Bela entrada, hein? Matou o lance. Aí ele falou, nada disso, aqui você não passa não. Odegaard. Bola enfiada entre a marcação. Lucas Vázquez cruza. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Neymar. Que bolão. É. Não quis saber de brincar. Recupera e sai pro jogo. De Bruyne. Boa visão de jogo. Passe bom. A bola tá vindo. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Chance para João Félix. Vem o passe. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Lewandowski. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Não pode perder tempo. É a chance de contra-atacar. Parece que ele não queria arriscar. Ele já recuperou a bola. Abre bem na ponta. Cruzou a bola. Resolveu logo a parada. Passe preciso. Melhor que isso, impossível. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Será que ele vai chegar? O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Uma vitória emblemática, que marca um feito enorme, meus amigos. Então, meu nobre Mauro Betting, o que você achou do jogo de hoje? Que jogo, hein? E que desempenho, Milton. Na hora da maior necessidade, numa situação em que muitos outros já tropeçaram, o time conseguiu botar a cabeça no lugar e fazer o que era necessário. E a gente fica feliz também de ter assistido a uma partida excelente como essa. Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Muito obrigado. É um prazer de ofício estar contigo, Milton. Até a próxima, amigos.
And a quick reminder today to please take all lid out of bins located by the entrance gates. Thank you very much for your cooperation. Thank you.